Olha só, pessoal, mais um aqui. Estamos aqui no Paraná do Castanho aqui, ó. Um filhote de piraíba aqui. E aí, pessoal, bom dia, bom dia. Estamos aqui diretamente do Careiro Castanho para mais um videozinho. Esse vai ser diferenciado. Estamos aqui no Paraná do Castanho, ali é a cidade, pertinho aqui. E estou aqui com meu parceiro, amigo Elias. E a gente vai ver, fazer uma pescaria aqui, uma disputa aqui, ó. Vara telescópica versus. Não é nem bambu. Não é nem bambu. É um pedaço. Isso aí é um pedaço de tora de. Trem é esse? Ah, é lá em cima, né? Então, pessoal, é isso. A gente vai estar fazendo a pescaria aqui hoje, diferenciada. A gente vai ver se tu pega alguns piau aqui nesses. Ou cará. E vamos ver o que vai dar aí, beleza? Já peço que você se inscreva aí no canal, beleza? Ajude a engajar esse vídeo aí. Compartilhe, dê um like. Beleza, gente? Aqui é o Elias, ele tem um canalzinho aí também. É de ProPesca, vai é lá. É de ProPesca. Segue gente... lá, que tem muito conteúdo bom lá. Também, tá pescador de primeira mão. Pesca comigo, né? Você já sabe que as pescarias vão ser sucesso também. Beleza, galera? Fica com o vídeo aí. Vamos que vamos. Então, vou fazer um teste logo aqui. Tô com um molinetezinho aqui. Ultralight. E... eu comprei esses camarãozinhos aqui na Ali. Faz um tempão, tava ali na... bora ver se ele serve pra alguma coisa aqui. Vamos fazer um teste aqui. Bora, D. Tem minha fina aí. Caramba, mano. Que diacho é isso? Meu Deus, seu filho. Meu Deus, cara. Tá ligado a câmera? Tá, eu acho. Que peixe maluco é esse, mano? Com naré, cara. Como pode? Cara, que pegada, né? Não é pequenininho, não, mano. A marília tá segura. Olha só um pacão. Olha aí. Ih, rapaz. Quieta, calma. Tá na beirinha, beirinha mesmo. Olha, eu perdi um anzol. Tá um... sucesso, galera. No porto da cidade. Aqui lá, vem o Toninho que vem ali. Vamos chegar a abril, galera, até aqui. Ah, tá mais... foi muito lindo. Eu acho que eu não peguei a cantada, não. Vamos aqui fazer as fotos. E pessoal, ali ó. Filma aqui ali. E a cidade ali, ó. É o palhaço ali. E do mar. Nós estávamos pescando de canicinho, né? Tentamos ali naquelas. Aqueles... aí eu não resisti e resolvi jogar aqui uma meia água nessa ponta aqui. E olha aí. Pacazão, que é um lindo, gordo, chega, tá?
E a gente vai liberar ele aqui. Olha o botão atrás do boto atrás. Né? Solta ele aqui, galera. O bicho fez uma confusão. Foi debaixo do bote. Valeu. Ele pegou bonito aqui. Eu pensei até que era outro peixe. Bravo demais. Valeu, pessoal. É. Sei. Eu vou rebolar lá, porque eu vou na tua. Lá na frente, lá. Pega aí, palhaço. Isso aqui nós vamos fazer uma isca, pessoal, aqui, ó. Guarda lá, palhaço. Cheiras, galera. A gente vai pegar uns peixes lisos ali depois. A gente vai fazer disco isso aí. Olha aí, ó. Tô gravando aqui. Bora ver. Olha, tô vendo. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha arrastado aí, ó. Eu não tô vendo, não. Agora tô vendo, agora eu vi. Mas eu não boto muita fé, não. Bora ver. Bora arrumar logo o meu aqui. Deixa eu fisgar isso aí. Quando ele pega, ele leva de uma vez. Uma vez. Eu quero ver. Olha aí, ó. E o que tu quer pra fisgar? Ah, eu já tinha dado uma lapada no queixo dele aqui. Puta merda. Saiu, palhaço? Pegou não. Ah, pai, palhaço. Bora escolher comigo aqui, escolher. Olha aí, galera. Um dia tirar uns peixes de couro liso aqui. Olha aí, palhaço. Tu tá com a chumbada ou não? Tá. Piranha. Ei, será que ele vai? Piranhão isso daí, né? Será que ele vai... não vai ter problema não aqui? Não, não. Eu boto no jepe também, sim. Olha aí, olha aí. Tá? Olha aí. No teu? Olha aí, olha aí. Olha a pancada aí, ó. Bora ver. Tô muito longe? GoPro, começa a gravar. Grama, ainda vingou ainda esse aqui, ó. Ah, parceiro. O parceiro já perdeu um aqui, ó. Pessoal, acabei de jogar aqui. Pera aí. Mostra aqui o teu, cabeça. Não vou tirar o meu agora não. Deixa eu ver se peixe. Deixa eu ver se pega uns peixes aqui, ó. Esse peixe liso. O pastor já perdeu dois aqui. Esse aqui é de tucunaré mesmo, um tucunarézinho pequeno que a gente pegou. Só jogar aqui pro meio. O parceiro já perdeu dois ali, pessoal. Não sei, a gente vai ver que peixe é. Aqui pode ser piranhão, piranha preta, né? É. Piranha grandona que tem aqui. Pode entrar também um peixe liso aqui. Bora ver aqui. Qualquer coisa nós volta aí. Meu também tá. Meu Deus do céu, olha a merda que eu fiz. Não tá nem coisa não, era. Eu não sei do peixe ainda tá. Não tá travado não? Olha também. O pescador de tucunaré vai pegar, vai pescar peixe. Pô, tava escuro. Meu senhor amado. Pode ser que o peixe esteja lá. Pegou, Elias? Não, não sei não. Pô, tem que ter a hora certa. Ó, eu fui fisgar, me precipitei, galera. Olha o tamanho da cabeleira. Não percebi que não tava travado aqui, não tava fechada a carretilha. E pode ser que o peixe esteja aí ainda, ah, né? Deixa eu ver aqui. Tá. Primeira lapada eu já errei. Pessoal, depois de uns 15 minutos aqui, consegui ali, já perdeu
lugar de nada. Vamos lá de novo agora. Tá levando? Peguei um moto. Bota levando. Ficou, galera. Ficou? Mas não pode dizer numa corrada. Ficou, dessa, mas cara. É pequeno. Na primeira. Será que tá gravando aí? Tá. Cadê? Prende aí, palhaço. O palhaço aqui. Olha aí, ó. Mapará. Mapará. É esse tal? Cachara, pessoal. Olha aqui, ó. Segundo o barco, né? Esse aqui é um tal de Piranambu. Ou Croatá. Deixa eu botar aqui pra ficar mais claro. Aqui, pessoal, ó. Ele parece um mapará. Como a gente não tem costume aqui de pescar peixe liso. Mas na primeira deu cabeleira, olha. Na segunda ele já se ferrou aqui, ó. E o palhaço já errou umas 10 fisgadas ali, ó. Olha só que bonitinho. Vamos segurar ele aqui pra fazer isca pra mais, beleza? E o negócio aqui tá ficando divertido agora. Agora que eu dei duas lapadas. Ei! Ó, perdeu mais um ali, ó. Valeu, pessoal. GoPro, começa a gravar, GoPro. GoPro, começa a gravar. Tava muito leve. Olha aí. 2-0. 2-0 pro sucesso. 2-0. Tomou, mas ficou em cima da... Mais um, pessoal. Mais um pira não dá. Croatá. 2-0 pro sucesso. É de pro pesca. Olha. Ficou? Ficou não, cara. Ah. Tu viu essa rachada? É só mais um errado, pessoal. É só mais um. É só mais um errado. Olha só, pessoal. Estamos aqui no Paraná do Castanho aqui. O castanho fica logo ali. Aqui é a entrada do Tupani ali. Pode saber que ele já tava fisgado desde a primeira. GoPro, começa a gravar. GoPro, começa a gravar. Ele tava fisgado daquela primeira. Aquela primeira coisa que ele correu. Três a zero. Esse aqui, como era pequeno, eu tinha acertado a lapada, mas achei que tinha errado. Elias acaba de errar mais um. 3-0. Mata um. O cara tá sem tudo aí, galera. E é de sucesso. Esse tá claro. Tá aumentando o volume, galera. Ah, vagabundo. Não, olha. Meu Deus, nunca tira. Rapaz, eu tô com sorte. Ele tá com dois peixes que eu que escapar assim. Ah, é aquele mesmo, o pirandirá mesmo. Vixe, olha a boca do bicho, né? Tá. Foi boto ou tucunaré? Foi boto. Não, foi lá na ponta lá. Foi, né? Tucunaré lá. Olha aí, galera. Mais um, esse aqui é o maiorzinho já. Uhum. Deve ser mais de 30 centímetros. Ele tá mostrando aí. Deixa
Show, vamos soltar ele aqui. Vai, ressalva aí pra nós fazer as fotos. Só pessoal. Mais um aqui, ó. 4-1 no placar. Do céus. E vou soltar esse bicho aqui. Tal de croatá. Nunca tinha pego. Nunca tinha pescado peixe de liso. Peixe liso. Peixe de couro aqui não. A gente tá com as iscas vivas aqui. Isca viva não, isca de. Do próprio peixinho, a gente pegou uns pequenos e tamo piscando aqui, jogando pro meio e tá saindo, ó. Lá em cima. Uhul! Ele disse que vinha. Disse que ia pegar pelo menos um merdinho. Pelo meio. Tem que bicho pelo meio, vai virar isca. Do jeito que tá aí, é só jogar. Beleza. Ele pegou um bom. Embaixo da calhada. Nossa, aí, ó. Obrigado. No cabeçado, ó. Olha. Acho que é o outro. Olha o tamanho. É o puro. Esse é maior. Cara, é grande. Tá aumentando, hein, galera? Tá aumentando, hein? Rapaz, tá de baixo, né? Tá encalhada. 5-2. Rapaz, palhaça. Calma, calma, que legal, velho. Olha lá. Filhote de piraíba. Parece, né? Parece. Calma, calma, calma. É o mesmo peixe lá? É, o mesmo. Eu não conheço não, galera. Eu não sabia, eu não sei que peixe é esse não. Mas é bonito, ó. Lembra, lembra piraíba assim. Tirar ele aqui, fazer umas fotos aqui. Quieta. Salva aí, a gente vai fazer umas fotos. Olha só, pessoal. Mais um aqui. Estamos aqui no Paraná do castanho aqui, ó. Um filhote de piraíba aqui. Soltar ele aqui, né? O maiorzinho do dia. É. Valeu, parceiro. Valeu. Aqui não brinca não, você viu isso. A gente vai contar só os lisos, esse aqui vai pra vocês. Não, isso aí vai contar não, pô. Ele não conta não? Conta não, vai ter que bagunçar comigo. Vou fazer isso então. Vou pegar um jaú. Entrou? Olha o cajuzona. Bota o teu dedo na boca dela pra ver se ela morde. Tamanho, galera. Cajurema. Olha, bruto. Mano, meu tá arrastando. Meu tá arrastando. Vermelhinho. Nossa.
normal. Não pode ser maior do que o meu. Sobe, meu. Ó. Oh. Aquela base lá. E falando, uma hora eu ia pegar, cara. E ficou mais forte porque pegou pela cabeça dele, cara. Foi? Cinco, três. Mas foi o três. Então... já tô no tronco lá. Aí o meu ainda era maior ainda. Depois da piranha que cortada na minha linha. Tamanho do Celso, né? Mas... não, você pegou os maiores, sabe? Tá ligado? Cadê que eu nem vendo direito aí? Show. Fazer foto? Vai tirar uma aí. Pra vida, vai. Vai, peraí. Ali, Lilith, mostra ele mais uma vez aí. Só dizer que... ah, ele só pega... ele só pega o tucunaré. É, é. Né? Não é só tucunaré, não. É variedade mesmo. Tucunaré, tá bicho, é tudo. E preservar sempre, vai embora. Valeu. Eu pescarei de sucesso e é de pro pesca, hein? Tamo junto. Pessoal passando aqui. É o próprio. Isso é com surubim. Cachara! Foi pra vida. Tá bom, valeu. 6 a 4. Ele já tava chegando, né? Digo, vou pegar mais um aqui. 6 a 4. Acabaram essas iscas, vamos já embora. Meio dia de pescaria. Se arrompe, lascou. Ganhei ele, fiz que ia e não foi aí. Ó, tô falando, pegou pelo. Pegou pelo meio. 7. Isso aqui ninguém vai nem salvar mais pra fazer isso. Caramba, mas você pegou. Vai-te embora, vai.